Oiê, tudo bem com vocês? Olha o que eu tenho aqui hoje, gente. Desmaia cabelo, super queridinho do momento. E eu, claro que eu comprei o meu para experimentar, né? Porque eu sou praticamente a louca dos cremes, a louca das máscaras. Então eu comprei um potinho pequeno, porque como eu adoro ter um monte de creme, eu gosto de comprar menor. Pra não estragar, né? Não vencer a validade. Então, esse aqui é o creme. Ele é todo branco, bem consistente. Ó, não cai com facilidade, ó. Muito mesmo. Super cheiroso. Ele já tá assim porque eu já usei na Carolzinha. Em mim, eu ainda não testei. Testei Não nela. testou mesmo. Né? Agora Duas vezes. hoje é em mim. Bom, gente, esse desmaia cabelo é da Forever Liss, uma marca que eu adoro. Até hoje, todos os produtos que eu usei deles, nenhum deixou a desejar. Todos são maravilhosos. Então, essa máscara desmaia cabelo, ela é ultra hidratante, anti-volume e anti-frizz. Vamos ver se promete isso mesmo, né? Se promete não, se cumpre isso que tá falando aqui. Ela tem a queratina brasileira, D-pantenol, colágeno e sinergia de aminoácidos. Então ela promete brilho, maciez, sedosidade no cabelo. Meu cabelo tá desse jeito aqui, ó. Tá super precisando lavar, precisando hidratar. Então eu vou testar aqui com vocês e vamos ver se realmente ele é bacana. Vamos ver se ele vai desmaiar meu cabelo. Eu já volto, hein? Prontinho, voltei. Lavei o cabelo, lavei só com shampoo. Eu lavei duas vezes para ele ficar bem limpo. E eu vou pegar agora o produto e aplicar. Primeiro eu vou dar uma. Vou prender meu cabelo. Para facilitar na hora de aplicar. Ficar bonita. Aí eu gosto de ir aplicando assim, ó, em partes. Não vai pegar e colocar a mão aqui no produto, tá, gente? Porque pode alterar pegar do produto. Então, pega. Eu tenho essa espátula que eu sempre uso para pegar os produtos para aplicar nos meus clientes. Se você não tiver uma espátulazinha dessa, você pode pegar mesmo o pente, o cabo de um pente, para poder retirar o creme. Ou pincel, o que vocês tiverem. Então, vamos colocar um pouquinho na mão. E vamos aplicando e enluvando esse cabelo. Super importante enluvar bem para penetrar nos fios do produto. Aí. Vamos fazendo isso em todo o cabelo. Aí, depois que você enluvar o cabelo todo, eu gosto ainda de passar o pente pra garantir que tá todo no cabelo. Aí, eu vou soltando as manchinhas e vou aplicando. No cabelo todo. Apliquei no cabelo todo. Agora é a hora que eu gosto de passar bem um pente para espalhar melhor ainda o produto. Não precisa lotar de produto, deixar aquele cabelo hiper melecado. Hiper cheio de produto. Não tem essa necessidade, tá? Aí agora eu vou prender o meu cabelo. Precisa de piranha. Gosto de duas para ficar bem firminho. Meu cabelo é pesado. Pra ele não cair. Uma touquinha descartável. Eita. Agora é a hora que a gente fica super linda. Mas vale a pena essa belezura aqui.
Daqui a pouco, então, eu volto. Ah, vamos ver o tempo aqui que pede para deixar. Vamos ver. Deixe em repouso por 5 minutos. Enxágue normalmente e finalize como desejar. Então, vamos deixar uns 5 minutinhos. Eu, na verdade, gosto de deixar uns 15. Vou deixar uns 15 minutinhos. Aí daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês o resultado desse produto. Desmaia cabelo. Será que vai desmaiar? Prontinho, voltei. Já com o cabelo seco. Gente, o que que eu posso dizer? Que eu estou apaixonada por essa máscara. Olha isso, como abaixou o volume. Vocês não têm noção como que tá hiper, hiper, ultra macio. Realmente, ele super cumpre o que ele promete. Realmente, brilho, maciez e sedosidade. Pena que pelo vídeo não dá para vocês sentirem, porque, nossa, perfeito, maravilhoso. Abaixou muito, muito o volume. Tá muito macio, muito mesmo. Tanto muito é porque realmente tá muito, viu? Olha, super recomendada. Podem comprar tranquilamente que vocês vão se apaixonar. Amei. Pode ter certeza que essa é a minha queridinha do momento. Vocês lembram como tava o cabelo antes? Olha agora. Muito mais baixo o volume. Amei, amei. Então, minha opinião sobre essa máscara, que ela realmente cumpre o que ela promete. E é perfeita, perfeita, perfeita. E o valor dela é pequeno perto do que ela faz. Essa minha aqui é de 350 gramas, tudo bem que é uma edição limitada, né? Que, se eu não me engano, normal é 240 gramas. Eu paguei nela R$ 35. E top. Então, minha opinião é. É sim, podem comprar, é maravilhosa, realmente faz o que está escrito aqui. Então, espero que vocês tenham gostado. E eu já tenho outras máscaras que estou querendo comprar, depois eu venho testar e dar a minha opinião para vocês, tá? Se inscrevam aqui, a gente dá um joinha. Se inscreva no meu Insta, Andressa Borgo. Muito obrigada e até a próxima. Tchau, tchau.